tem a gozação da torcida, é tanto que no estádio 75% flamenguista, 25% Botafogo. Eu estou sendo até generoso com a torcida do Botafogo, né? É, foi um massacre nos dois jogos de torcida. Se as equipes do Rio não mudar a forma de jogar, o torcedor das outras equipes não comparecer, o Flamengo vai ser várias vezes campeão estadual aí, porque a torcida do Flamengo realmente comparece e prestigia os jogadores. Então ali, meu amigo, você tem que correr, no mínimo, você tem que correr, dar seu máximo dentro de campo. Se você vai jogar bem, joga mal, aí é outra história. Mas que você tem que mostrar raça, vontade e correr até o final, você tem, porque a torcida do Flamengo é apaixonante. Eu sou torcedor do Flamengo de coração, né? E hoje o treinador é Cuca. Se ele botar eu pra ir, tirar eu do time, botar eu pra ir torcer, lá no meio da torcida organizada eu vou torcer, porque eu sou Flamengo de coração, eu quero ver o melhor pro Flamengo. Então, independente de qualquer coisa, eu quero que o Flamengo vença. Eu não tenho vaidade comigo, minha vaidade é o Flamengo ganhar. O Flamengo ganhando, aí pronto, é a minha vaidade.